Ai, meus pneus. Primeiro e a dois. Meus pneus fedeu bonito. É ruim aqui, moço. É ruim por causa do asfalto. Pô, era bom no pistão, viu? Ai, que chique, velho. Queimando de 15, velho. Eu não vou mais fazer isso não, tá, Matheus? Tá. Não acha pneu. Mas queimou, fedeu gostoso. Tu filmou isso? Filmei, velho. Branquinha. Já tá ligada a câmera, né?